No canal, só pra te avisar, caso tu não saiba, caso o YouTube não tenha te avisado, ou caso você não me siga no Instagram, porque no Instagram eu te aviso todo dia que sai vídeo novo. Então, se você não me segue, me segue lá, agridoce_indie. Indie igual tá Indie, já de reação, Indie já de meu nome. Meu apelido, né? Meu nome, na verdade, é Indira. Enfim, tem reação no canal, Papatinho Sem Convite, Modeste MC Cabelinho e Gilk Lan. Yes! Vamos pro vídeo de reação de hoje, eu e minha antena, seguimos firme e forte aqui. Aí no canal Batalha da Torre, e olha só, pegou fogo, eita, Japa versus J.A. Peraí, deixa eu ver o volume, certo. E play. Nego não quer dizer ser piada, irmão. Negro não tem que tá atrás de viatura, pô. Esse é o Brasil, paraíso das três raças, né? Isso é uma mentira pra quem tem a pele escura. Estudando em uma escola pública, eles não se importam com você. E isso a Globo não publica. Mas imagina, o pivete da família pobre no mesmo colégio que o pivete da família rica. E-G-A! Pega pra acabar! Pega pra acabar! E-G-A! Pega pra acabar! Pega pra acabar! Aê, ó! Ei, esse é o J.A. se autodivulgando, né mano? Porque sabe que é que você não é bom se autodivulgando, porque você veio com um fácil falsificado, tá igualzinho a seu som. Não é Cássio Gang, não importa, mano, porque sabe que aqui é sem demagogia. Primeira que me ganhou foi panela, aberto eu bato sempre. Pode vir um fiéis que eu completo minha trilogia. Não importa, mano, porque é a verdade. Então, essa aqui que é a sanidade. Hoje é dia de diferenciar. Views de qualidade, eu tenho pra caralho qualidade. Deixa o view pra tu, porque não importa, porque sabe que Celeste viu. Como dizia a Marecha, que se foda. Eu solto a relevância pelo número de Gabriel, Japa e Views. MV, sacou? Na levada eu mudo o que eu quiser, porque eu sou minha própria autópsia. Mas sabe que você é fraco, mano, então nessa batalha você vai cair morto. Na moral, viu? Na moral, só que já bati aí. Vem! E aí, o que é que há? Ele te atacou? Você vai deixar? E aí, o que é que há? Ele te atacou? Você vai deixar? Vai deixar? Vai deixar porque eu não deixava. Já acabou, eu não deixava. Já se dá. Parte 2. Parte 3. A parte dura. Aê, mano, não é trilogia, te mato meu parceiro. Não te ganhei roubado, 2-0, trilogia não tem terceiro. Seu fraco, tô te quebrando agora, você sabe. Vou ter que te matar pra te salvar que nem um padre. Cê sabe como eu faço, por isso que eu sou bom. É tão fã, Cássio nem saiu e ele sabe do som. Aê. Cê sabe, eu sou muito mais de lá da puta. Ai mano, cê viu? Eu não tô sabendo. Se ajoelha agora e respeita o mestre Zeno. Seu fraco, pode a conduta. Eu vou ter que te quebrar, minha levada é mais maluca. Cê sabe, mano, agora eu faço tipo Will. Cê é Bill, tô te treinando, me chame de Will. Só claro, você tem porque eu te proporcionei. Tô te matando, mano, sabe eu te passei. Tô quebrando você, agora seu moleque. Cê sabe como eu te faço, pra mim cê só repete. Você é Bills, você tá vivo. Então respeita o Android 17. Porque você, senão cê ia morrer, porque eu salvei o universo 7. Barulho pra essa batalha! Não gostei! Barulho pra essa batalha! Agora sim! Barulho pra quem gostou das rimas do MC Japa! MC J.A. Eu acho que deu um pouco mais de asa. Quer que peça de novo, meu mano? Jurados! E aí, empatou! Barulho, irmão, pra cima, pra Japa! Barulho, irmão, pra cima, pra Jeia! Pé de mão! Japa, levanta a mão! Vou começar do... ali, ó! 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9. A menina aí, ó. Dá pra ver com o tempo que eu tenho. 9, não. 9. Mas ninguém, né? Jaya! Jaya! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vem geral, vem, vem, vem. Isso é batalha da Toy, eu tô no estilo bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Isso é batalha da Toy, eu tô no estilo bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Mata a trilogia? Acho que não. Aí chama Best Fies pra plateia e cê completa sua ilusão. Seu fraco, cê não vai conseguir nessa missão. Acabo com você, mano, cê tem a condição. Você não vai ganhar nem com o padre. Cê sabe, mano, que eu tô te ganhando. Isso daqui não é de compadre. Eu vou te quebrar aqui nessa batida, você se lamenta. Depois com minha vitória eu vou lombrar nos bares. Cê sabe, eu nunca paro, mano, no freestyle. Cê sabe que nessa cê se fudeu. Não ganha nem com padre, nem com Deus. Eu sou de yoga, então lembra que Deus sou eu. E a rima na sua cara. Que rima, mano, cê não sabe nada. Com Jaya você aqui não compara. Aí, já ganhei, para. Aí, mano, cê sabe que eu vou te matar assim. Brincando com beat, você pensou que era trap. Não é, é porque eu sou bom de fazer flow, mano. Eu consigo fazer tudo isso no trap ou no boom bap. Vai, só no beat, porque essa autoestima tá muito mais. Vai, vem, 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 vem. E aí, o que é que há? Ele te atacou, você vai deixar? Você vai? E aí, o que é que há? Ele te atacou, você vai deixar? Você vai? Ó, oh, não. Você vai? Ó, oh, não. Você vai? Pera aí, pera aí, minha vez. Ó, oh, aí, ó, oh, vem, vem. Aham, ó. Agora, vou entrando, é. Ó, ó, ó. Vai, vai, vai. Então, você. Sabe que você é fraco, cê não tem história. Por isso que nessa batalha cê não tem vitória. Não foi pro terceiro, você não teve trilogia. Se não tiver trilogia, cê nunca vai fazer história. Entenda que você é muito fraco. Mano, você não é sombrio. E sabe que eu sou sublime. Falei que eu sombrio, eu falei de MV. Só que a criança vem e me responde com o anime. Não sei se você, porque sabe que você é fraco. Mano, e não é de hoje. Ele falou que é padre, padre é só pelófilo. Agora eu entendi que seu fã-clube é sub-12. Tenho tanta fé em Deus que me considera ateu. É que eu não boto tanta fé nesse senhor que cês me deu. É só eu tá parada pra acabar com você. Então, mano, você não tá no fit. Se você na batalha vem pra ser Deus, eu tô reescrevendo o Nietzsche. Terceiro! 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 É ao vivo essa parada, então comenta aí, galera. Não é transmissão, não. Tá ao vivo o bagulho. Isso é batalha da Toia, meu favela, mano! Eita, caralho! Eita, desgraça! Isso é batalha da Toia, meu favela, mano! Eita, caralho! Eita, desgrama! Aham! Nossa, não, não. Que boom bap, viu? Aí, ó, pronto, é boom bap agora. E aí? Olha, alguém tem água aí, velho? Ó, mano, você não acredita em Deus, você tá sendo egoísta. Até porque Deus, meu mano, é tudo ponto de vista. Vou te matar e vou lombrar com champanhe. Tipo pra mim, o meu Deus é a minha própria mãe. Não, eu só falei o proceder. Eu acredito em Deus, mas eu só não acreditei se Deus for você. Mas sabe por que eu escuto a voz? Eu não sinto Deus, mas eu acredito. Porque mesmo comecei, ele dá outra chance para nós. Ai, mano, sabe que nessa você vai se fuder. Primeiro que se eu fosse Deus, eu não faria você. Construção, mano, te falta um pouco de informar. Pode crer, só que sabe que você não é sagaz. Por esse pensamento que a igreja católica matou todos os seus ancestrais. Então deixe seu otário, mano. Igreja católica, Martin Luther e eu mando bem. Eu nasci pra separar, foi o mal do bem. E aí, dizer como aqui é o egoísmo? Eu vim nascer pra pregar o evangelismo. Vem pra separar o mal do bem, você é o escroto. Fui pra maldade e a bondade, vi que um não vive sem o outro. Otário, cê tá fugindo, mano, tá nesse itinerário. Mas você sabe, mano, que esse é o refit. É tipo que o bem, o mal não vence o mal e eu não vivo sem o beat. Cê sabe do refit, vou ter que te quebrar no freestyle, cê tá. Eu não vivo sem o beat, então vá se fuder. Tira o trap, cê não ganha, pelo jeito o beat vive sem você. Acabou! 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 Acabou!
MC, na moral! Isso é uma parada louca! Na favela ama! Eita caralho! Eita desgrama! Um bagulho entrando! Muito foda mesmo! E temos ainda 15 segundos. Cara, quase fiquei surdo aqui, tipo, meu Deus. Meu Deus. Bom, acabou-se, né? Inscreva-se aí no canal, isso mesmo. Inscreva-se. Último vídeo recomendado. E acabou-se. Curti muito, muito foda. Tudo, na real. Eu achei que os dois mandaram muito, muito bem. A energia da galera, o conjunto um todo ali, tava muito foda, entendeu? A vibe, a energia, a vibração, muito foda mesmo. Os dois mandaram muito bem. Mas ali no terceiro, realmente, aquelas duas rimas ali não deu, entendeu? Concordo que o Japa levou, mas os dois são foda. Já o J.A., a gente já, pelo amor de Deus, é uma pessoa que vocês pedem muito aqui no canal. E realmente é muito, muito bom. Então, parabéns pros dois. Então é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixa o like no vídeo. Me segue no Instagram, agridoce_indie ou super. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!